Olá pessoal, meu nome é Cássio San e hoje estamos trazendo uma série de tatuagens na mão para você se inspirar, parte 2. O elefante é um símbolo de força da mente, representa sabedoria, boa sorte e prosperidade. Coruja significa mistério, inteligência, sabedoria e conhecimento. Ela tem a capacidade de enxergar através da escuridão, conseguindo ver o que os outros não veem. A mandala, segundo a teoria jungiana, é um círculo mágico que representa simbolicamente a luta pela unidade total do eu. Se você gostou de alguma tatuagem dessa lista, já deixe o seu like e se inscreva para apoiar o canal. Música